É o caldeirão, filho, nós erra mesmo. É seu pai errar. Entendeu? Isso dá certo, isso que é foda. É o quê? Nós começamos? Já? Já. Aí, boa noite, rapaziada. Fiz pra chegar certo. Tá com a que você tupa pra dar em casa, é nóis. Cai do ar, hein? Um abraço. E aí, Cauê? Você é louco, Cauê, mano. É um dos mais bravos da cidade, mano. Confio pra caralho no Cauê, certo? Não tá escutando nós. Mas não tá escutando você, família. Aumenta um pouquinho só, Cauê. Pô, tira esse bagulho aqui, esse bagulho tá me deixando como? Puto já. A luz, cara. Aí você acaba com a luz, acaba com o vídeo. Aê! Isso daqui é caldeirão, a magia vai acontecer, vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Isso daqui é estudantes, a magia vai acontecer, vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Batalha pra mim é luta, tipo minha vida inteira. E é por isso que agora eu não me escondo. Porque ganhar de nós, certeza, mano, vai ser osso. Vai ser osso, então prepara as canelas. Que nós vai bater até umas horas nesse prela. A vida é uma luta, pode crer. E de tanto eu apanhar, me desdobrar, eu tô pronto pra lhes bater. Como se fosse um ano, cê é fraco, sou sequela. Batendo uma perna sem quebrar a minha canela. Cê tá entendendo como é que eu faço esse freestyle? Hoje eu mato o nove, o preto matou é Brooklyn 99. Era um beat de 4 versos e 6 interlúdios. Só que o 9 te oprime mais, jogando na sua cara a rima de vitrine. Cê falou que é osso, o 9 te oprime. Osso pra mim foi a janta mais luxuosa que eu já tive. Ai, parece que nunca comeu uma mistura. Ai, que sofrência, ai, que vida dura. Sem maldade, sabe, essa é a parada. Alguém traga vira... Tá ligado, essa é a parada. Isso que é foda, nós vê o rap no ativismo. Nós vê, os cara fecha até com o comunismo. Falar de diferente, eu tô na pista e faço isso. Quem vem de fora come osso, fala que é vitimismo. Cala a boca, cuzão, por isso na rima não manter. Não fecho com o comunismo, fecho com rima boa, coisa que cê não tem. Mas tranquilo, eu faço a rima que hoje eu aniquilo. Sopa, ele gosta, osso de galinha, esse é o requisito. Ai, traga um arroz e um feijão. Debocha ou gaguejou porque você é vacilão. Ai, o 9 não tem uma mistura. Pra cada dobra e bunda mole tem um 9 picadura. Foi duas só. É isso. Barulhos pra quem gostou das rimas do Ubi do Dobré. Diferentemente, Caldeirão. Barulhos pra quem gostou das rimas do Vugo J e do 9. Pelo Caldeirão deu os caras, certo? Vugo 9 e o J. 1-0 e tudo que vai. Volta! Tudo que vai. Volta! Pode puxar? Aí, pode puxar? Pode, caralho, você. Ô, família! Vamos pra puxar. Vamos passar uma vibe, caralho. Vocês estão mortos. É vivo. Ah. Churrasco na loja, feita da Ciclone. Cê sabe, meu mano, isso aqui é Brasil. Vai ficar no Drill. Vai ficar no Drill. Bate cara no trio! Bate cara no trio! Uou! Caralho! Fazer um ataque é da hora. Chegar e fazer tudo de freestyle. Sem pensar, sem manter. Mas provar que não tá offline. Eu penso à frente, eu penso em fazer diferente. Bater no oponente, fazendo freestyle. Eu sou latando no meio de campo do rapaz. Pra mim não vai ter o Joy Hart. Você é fraco, por isso meu mano que é cara trincheira. É porque você é resgato, só que de bicicleta. Cê não sobe essa ladeira. Muito complicado, agora eu te explico.
humilde. O Tadalafilo manda o meu rap de peso. Já que é Tadalafilo, pega aquilo, calabreso. Rimas em 3, 2, 1, rima! Mano, sem maldade, eu tô na moral. Ele acha isso legal, mandar outro sujeito homem pegar no pau. Eu não tô entendendo, mas esse é o proceder. Pelos tons de pele, a branquela aqui vai ser você. Vem, qual o problema de um cara tá com outro cara? Pau no cu da homofobia. Mas aí, sem maldade, não é quebrando a batalha, mandando uma cima. Mas é pra falar essa cita da hora. Vamos fazer isso aqui na hora. Você tem uma dor de cabeça, a sua pra sua dor vai ser o de piroca. Rima que é improvisado, nossa, pega aqui. O carro tá fora, ficou endiabrado. Essa aqui é a fita, não tô te entendendo. Sinceramente, eu vou desenvolvendo. Esse cara é engraçado, ele mostra o que ele é em qualquer momento. O que que tem? Um homem pegar na pica, a melhor feijoada é que vem por mim. Rimas em 3, 2, 1, rima! Pra você ver que no final você tomou zaca. Um travesti sem pênis é igual um anjo sem asa. Sabe o que eu acho engraçado? Seus cuzão, que vocês só é contra a homofobia quando é pra fazer gastação. Ninguém representa a luta, mas eu sou o sujeito homem. Sabe qual é a melhor feijoada? Aquela que os pretos não comem. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Vulgo J e do 9! Diferentemente, Caldeirão, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Ubi e do Dopré! É isso, Vulgo J e 9, próxima fase.